Bom dia, pessoal. Então, estou aqui na Ilha do Fundão. A gente vai participar hoje do projeto Um Dia de Ciência com a Faculdade de Farmácia, aqui na Escola Municipal que fica na Ilha do Fundão. E vou mostrar para vocês como é que vai ser. Esse é mais um Profissão Cientista. Olha só, eu vou explicar para vocês uma coisa que acontece com a água tônica. Vocês já tomaram água tônica? Não gosto porque na água tônica tem uma substância chamada de quinino. Você não gosta por causa disso. O quinino, ele tem um gosto amargo. Ele é tirado de uma árvore e ele tem um gosto amargo. Mas ele tem propriedades que são muito importantes para o nosso organismo. Até para a produção de alguns medicamentos, para a cura de algumas doenças, por exemplo. Como a malária. É, aqui na água tônica tem esse quinino presente na solução. Aqui dentro tem o quinino, é o líquido que estava nessa garrafinha, então aqui temos água tônica. E vocês podem passar aí, vocês vão ver que a gente não observa nenhuma coloração dessa substância, certo? Vocês conseguem ver se aí está vermelho? É a garrafa é amarelo. Não, isso, ela não tem coloração nenhuma. Isso é reflexo de alguma outra coisa, por exemplo, aqui que está refletindo aí, mas ela não tem coloração nenhuma. Vocês podem ver que ela é totalmente transparente. Tá certo?
E esse quinino que tem na água tônica, ele devolve várias cores que a gente não consegue enxergar quando a gente está em contato com a luz ambiente. Mas em contato com uma luz muito energética, a gente consegue observar que ele vai emitir uma coloração, ele vai fluorescer. Então pode apagar, Irã, por favor. Olha lá, vocês podem ver que há uma alteração na coloração. É a fluorescência o nome disso. Esse é o meu nome da fluorescência, que a gente já sabia o que é. Cor bem destacada. Tá vendo? Por exemplo, tira da luz um pouco, vira pra lá, você vê que a coloração começa a reduzir, tá vendo? Ó. Você observa que fora da luz, perdendo o contato com essa luz que é muito energética, ele para de fluorescer. Porque se a gente não observa esse excesso de luz. Eu botei nessa luz aqui, claro. Cadê? Agora vamos ver outra coisa acontecer com relação à fluorescência. Pode acender. Vocês estavam curiosos a respeito de uma coisa fluorescente? Tem por causa da luz, mas se eu desligar, vocês não vão ver. Some. Quer que eu apague a luz? Não. Eu vou fazer umas bolinhas de sabão nessa bolinha de sabão. Nessa mistura para fazer a bolinha de sabão. Tem. Não tem o quinino. Tem uma tinta que ela tem as propriedades de fluorescência. Eu vou mostrar aqui para vocês, que vocês não vão observar nenhuma cor tão forte, tão fluorescente. Vocês estão vendo uma bolinha normal, com suas propriedades. Eu tento pegar na mão. Normais, ok? Mas, se a gente acender a luz. Por que tá verdeado? É por causa da tinta. Não, quem botou? Essa tinta. Nossa, colocou. Agora vocês observam, quanto mais perto chega, ela vai ficando. Verde, ela vai ficando verde. Olha lá, ó. Então não é só o que vocês botaram aí dentro, mas aqui. Não é só o que vocês botaram aí dentro, né? A gente botou uma substância aqui. Olha só. Perto da luz, como aumenta. Eu sei o que que botaram aí dentro. O que que você acha que colocamos? Eu acho que pegaram álcool de papel, aquela marca texto, e tacaram aí dentro. Foi isso mesmo. Porque a marca texto tem essa propriedade de fluorescente. Olha. Quer saber? Esse bicho nojento. Olha, ele corta aqui. Ganhou o quê?
Sim. Saindo do centro quando eu vi. Ah, era? Oi? Não, Febre. A criança é pequena. Por que que as mães têm que ter medo de febre? Temperatura elevada. Exatamente por isso, porque a temperatura quando ela é, pode levar à infecção. Então você tem que sempre controlar a temperatura daquela criança. Daquele adulto também, criança que cresce mais leve. Como que eu posso controlar a temperatura, baixar a temperatura daquela criança? Jogar de tudo junto. Passei mal, fui no banho. Tomar banho, qual banho? Geladão? Não, pelo amor de Deus, tem temperatura. Qual temperatura? Morninha. Porque senão você tem um choque térmico. Temperatura morninha. Dá um choque térmico. E depois você vai abrir o chuveiro, aí sim, você vem com o chuveiro bem quente, bem gelado. Tá? Mas não começa a ser gelado. Você quer começar a gelar? O que você pode fazer com uma situação muito gelada? Você pega uma bacia de água, bota água, bota gelo, pega um paninho, e aquele pano molhado com água gelada, você bota onde? Os lugares que faz um grande espaço, assim, aqui ao redor do pescoço, aqui ao redor do braço, na virilha, nos pés, por quê? Para você ter troca de calor no teu corpo com o gelo. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Mostrei rapidamente pra vocês o que a gente fez no evento na Escola Municipal Tenente Antônio João, que fica aqui na Ilha do Fundão. Esse projeto é o mesmo do vídeo anterior que eu mostrei pra vocês, mas eu mostrei na ordem contrária, né? A gente foi primeiro na Escola Municipal, depois na Escola Estadual, mas por algum motivo eu troquei a ordem dos vídeos. Mas é o mesmo projeto, a gente fez com crianças menores e com os alunos do ensino médio. Então, só lembrando que esse projeto de extensão feito aqui na Faculdade de Farmácia é coordenado pelo professor Tel e tem apoio da FAPERT, que deu dinheiro pra gente comprar os materiais e fazer as coisas que a gente fez durante esse evento na escola. Mas se você gostou do vídeo, clica aqui embaixo no joinha para mais pessoas poderem ver, se inscreve no canal para receber as atualizações por e-mail, compartilha nas redes sociais para os seus amigos poderem ver também, se você achou legal, e fica ligado que daqui a pouco vem outro vídeo e um abraço. Dá lá, filmando ele. Olha lá, o moço está filmando dentro do telescópio. Microscópio. É.